E aí, pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Dead Space 3. E bora lá, então, está curtindo essa campanha. A gente acabou de derrotar esse monstro aqui, chato pra caramba, velho. Aí, um robô está esperando no terminal. Beleza, vamos seguir aqui, então, o nosso caminho, que a gente tem que subir aqui. E aí, tem que se reunir com a Ellie também. Tá, mano, esse sapéu aqui é bem chatinho, na verdade. Deixa eu... Ah, não dá pra abrir o inventário. Eu ia falar pra... Que eu ia ver quanto de item eu tenho. Depois dessa luta aí também. Que isso, velho? Vai pro lado. Agora vai, né? Antes não tava indo. Porque eu não sei. Legal, tem a física pelo menos, né? Se você ficar muito torto no cabo, você não consegue subir. Hey, it's all right. You're a good man, Isaac. You did everything you could. No, I didn't. I gave up, Ellie. So sorry. This must be the place. But how the hell do we find this Rosetta? She must have a lab up there someplace. We should look for an office or a set of files, anything with her name on it. We can take that to the entrance. Come on. Tá, encontre Rosetta. Capítulo 4. 4 não, né? 14, tudo tem seu lugar. Ah, então a gente tá no 14 agora, a gente tava. Achei que a gente tava no 15 já. Mas não, a gente tá bem mais atrás do que eu imaginei. Circuito de melhoria, 2 de dano, mais uma taxa de disparo. Aí, alguma coisa boa, hein? Que aumenta tudo, não tira um. Vou ter que mudar isso aqui depois da minha arma. Ih, vai demorar até chegar algum bench, né? Tinha um bench lá atrás. Ah, lógico. Tinha que ser o Isaac. Shit. Are you all right? Yeah, I'll be fine. You go on ahead. I see a ground route. I'll shoot directions to your rig. We'll meet at the facility. Tá, eles foram. A gente vai ter que ir a pé, lógico, né? Sempre sobra pro Isaac ir a pé. E depois e morrer, né? Basicamente. Tá, mesmo não tendo robô, eu vou vir aqui. Vai que tem algum item, né? Olha lá, item. Provavelmente vai ter monstro também. Que isso, velho? Tá, vambora. Sabia que ia ter monstro ali. Mano, olha que lugar. Science Division Facility. Que foi aquilo? O monstro tava com uma lanterna. Aí outro lugar de colocar robô, eu não tenho robô pra colocar. Aqui atrás não tem nada, né? Vambora então.
Heads up. Looks like Danica's had time to regroup. Damn it. How do we find Rosetta if she's been dead for 200 years? Wait a minute. That. Rosetta Lab. It's here. Perfect. Send me the coordinates. Now let's hope Danica doesn't find us before we can build this codex. Mano, esse som tá muito estranho. Ele tá tudo errado. O negócio tava... Parecia que tava atrás. Mas não, tava em cima o negócio. Vou deixar aqui no 5.1 o áudio. Será que melhora? Talvez, espero que sim. Ele fica mais baixo, aparentemente. Vai aparecer monstro, certeza. Eu vou deixar no estéreo mesmo, esse tipo de som, porque não, senão fica muito baixo. É muito baixo mesmo. Esse é o pior. Ó, tem item ali embaixo. Quase que eu perco. Rifle caçador. Salvando o progresso. Setor de biologia. O que é aquilo que passou ali? Ai, caramba. Deus, não perde braço. Novo traje disponível. Eu tô sem cura. Caraca, hein? Tive que usar isso. Tá trancado. Ok, vamos ver aqui então o posto de traje e o que é esse traje novo que a gente ganhou, né? Traje legendário, é isso mesmo? Legionário. Blindagem militar desconhecida. Descontinuada, nossa, desconhecida. Usada no século 23 pelas forças da SCAF. Esse resistente traje é muito valorizado pelos colecionadores e historiadores. Tá, e aí? Ele dá mais defesa? Dá menos defesa? Não sei. É complicado. Bom, na dúvida, vamos usar. Aí melhoria não temos nada, né? Porque a gente não tem nada pra criar. Tá mais morto que... Que morto, que zumbi. Olha lá, um monte de robô agora, hein? Três robôs ao mesmo tempo. Mais caixa ainda. Eita, quanta coisa.
Tá, vamos ver, melhoria. Qual que era que eu tinha colocado? Que eu ganho recarga, né? Dano e uma e mais uma recarga. Aí aqui dano e pente. Não, pera, é dano? Dois dano e taxa de disparo. Aí tem um que é só dano. E é melhor do que isso daqui que é menos, né? Alguma coisa. Ó, mais dois de dano, mais um taxa de disparo, mais um dano. Pera aí, aqui tá errado. Se bem que não tem por que eu colocar outra coisa, né? Dois pente menos uma taxa. Tá, se tiver dois pente, dois alguma coisa e um dano, e tá bom, tá ótimo já. Aparentemente não vai ter. Tá, eu acho que eu vou ir lá fora pra pegar, colocar aqui esses três robôs pra não ficarem sem nada, né? Tem que, se não me engano, tem bastante área aqui atrás de robôzinho. Tipo aqui, um. Tá, eu percebi que tem um caminho aqui pra cima, ó. Acho que não dá pra entrar agora. Bloqueado. A gente vai vir pra cá depois, então. Tá, agora a gente tem que encontrar a Ellie. Ali não dá pra ir, então a gente tem que vir pra cá mesmo. Fazer o quê? Eu vejo alguém falando, Isaac. Cochichando no ouvido ainda. Eu já tô sem item de cura de novo. An assembly station, according to the controls. So we're here to assemble a codex. That makes sense. No. According to this, we're here to assemble Rosetta. They cut her into pieces? Oh my god. Fuck this day. They sliced her up. Why? I don't know. But some of the pieces are already in the assembly. I think I see another piece over there. Objetivo adicionado. Aí vai precisar de dois cartão. Não. Well, there should be a receptacle that feeds that into the lab's cataloging system. Yep, over there. Okay, let me see if I can feed it in. I'll see if I can route that to the assembly station. Hold on. Ah, esse negócio aí é o que tem praticamente no menu do jogo, né? So, according to the records, there are four more pieces. They were checked out of storage by Dr. Serrano. Well, there are three buildings in the facility. So if there are more pieces, they're either in one or all of them. Most of the doors were locked down from what I could see. Yeah, well, you're in luck. Look what I found, a security pass. You want to give it a shot? Hey, why not? Yeah.
Great, chave. Thanks. Find out what you can about how assembling Rosetta will create a codex. I'll explore the labs and recover the rest of the Rosetta slabs. Tá certo, então vamos lá. Como sempre, sozinho, né? Agora só sobrou três, né? E quantas pessoas tinham desde o começo? Acho que eram seis, não era? Era aquela menina, aquela mulher de cabelo curto. O cara e aquela tava com o outro cara, que eu não lembro quem era. The one we're in now is biology. There's one for paleontology and one for geological studies. Which one should I check out first? It doesn't matter. Just be careful. Why? You think there's something out there that wants to eat me? That's not funny. I know. Isaac out. Tá, ou é, tem dois caminhos, né? Aqui ou ali pro outro lado. Biologia, a gente encontrou um. Tem mais um lá na sala de biologia, aparentemente. Paleontologia e geologia. Geologia só tem um. É pra cá. Vamos lá logo, né? Eu quero ver eu carregar esses negócios. Vai ser horrível, hein? Quanto tempo falta para os robôs voltarem, meu? 2 minutos. Já vamos ativar a armadilha aqui. Que isso, véi? Primeira com zoom máximo. O cara fez daí pra, só pra atrair os bichos pra cima de mim. Não, esses bichos de novo. Ué. Tá debaixo da terra o negócio, velho. Tamo bem. Trancado, óbvio. Olha. Um artefato escondidinho ali. Tá, vamos ler o artefato então. Reflexões diárias, Jacob Denick. Minha paciência como nosso número cresce lentamente. É irritante como o comportamento irresponsável de um único homem possa ser a ruína de toda a nossa existência. Se Isaac Clarke tiver êxito, o homem irá cair e morrer. O legado que deixaremos para trás não será mais do que pó e decadência. A única
esperança para nosso futuro está no plano do Marker. Nossa única esperança de iluminação, de harmonia e de paz virá da ruína de todos os horrores que o homem semeou. Não se preocupe, no fim, Isaac cairá. Há várias formas de fazer um homem cair, mesmo um tão difícil. Tá, os caras... Esses dois são muito loucos, esses... Os caras da ornitologia, né? Tá, espera que tenha um bench por aqui. Mano, olha isso, parece tipo um Splinter Cell. Mano, o que, que é isso congelado? Caraca, hein? Isso foi complicado. Tá, só tem mais um item de cura. Que acabei de gastar no caso. Testing. Testing. Hello, Isaac. I know you're out there. Crawling around. You probably think I'm an overzealous crusader. I'm mindlessly following the whim of an angry god. It's an easy conclusion to draw, and I don't fault you for it, but you may be surprised to know that I'm a man of science. A man of fact and reason, cause and effect. And soon, you'll understand that I'm right about everything. E beleza, então já tá dando bom tempo aí de vídeo e o jogo acabou de salvar, então eu vou estar encerrando o vídeo por aqui já. Então, pessoas, se vocês gostaram do vídeo, né, cliquem em gostei dos seus favoritos, compartilhem em suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal, etc e tal. Deixa um comentário abaixo também se der e se inscrevam no canal também. Bom, e também não se esqueçam de ativar o sininho para receber os vídeos, né, quando eles forem lançados e notificação. Então, até a próxima. Falou!